A Federação de Futebol do Piauí reuniu torcedores do futebol piauiense. Em pauta, segurança nos estádios. Essa reunião participa o Ministério Público, participa a Comissão de Esportes da OAB, participa a Polícia Militar, o TJD, membros da Federação, nós convidamos todos os presidentes de clubes e também os chefes de torcida, para que possam, a partir desse momento, estar conscientes daquilo que pode ou não pode, né, dentro do dia a dia dos nossos jogos. Uma reunião dessa para não copiar o errado, fazer o certo. O torcedor ir para torcer, apoiar, incentivar o seu clube, mas sem violência. Isso aí, a família volta ao estádio, você vai ter um estádio muito alegre com toda a família assistindo um jogo no final de semana. Durante a reunião, os torcedores ficaram atentos às regras que terão que ser obedecidas dentro dos estádios de futebol. A Esporão já não tem problema quanto a isso, porque ela já se adaptou ao estatuto do torcedor desde a sua modificação. A partir de reuniões dessas, a gente pode levar o que saiu de positivo e transmitir para o restante dos torcedores, né, a segurança. Além dos torcedores, a Comissão de Esporte da OAB, a Polícia Militar, o TJD e o Ministério Público estiveram presentes na reunião. Estamos orientando como o torcedor pode entrar no estádio, quais são os objetos que eles podem adentrar o estádio e o que está proibido. Vai ser feita uma reunião também com os ambulantes para informar o que é que pode ser vendido ou não dentro e fora do estádio. Tudo enquanto que diz respeito à segurança e que diz respeito à participação do cidadão, do torcedor, daquele torcedor organizado, do torcedor comum, para que ele vá lá e tenha um espetáculo e consiga absorver e prestigiar um jogo de futebol com segurança. Além da segurança dos torcedores dentro dos estádios, a Federação de Futebol do Piauí também tem uma preocupação: o conforto e a estrutura adequada para que ele possa assistir o jogo com mais segurança. A gente tem pede através de ofício, tem feito visitas às cidades do interior, a todos os estados, para que nós possamos realmente termos a condição de não termos problema no dia de jogos. Ao final da reunião, todos estavam conscientes e sabiam o que deveriam levar ou não levar para dentro de um estádio de futebol. Fogos de artifício em geral, foguete, fumaça, pisca, material perfurocortante, qualquer tipo de PVC, cano metálico, isso aí não pode.